Sunny. Você, aqui! Sim, mas só o tempo dirá se o fogo reacendeu. E agora, meu casamento aguarda sua espada de executor. Não será estranho deixar esse lugar? Você viveu aqui metade da sua vida. Sim, mas o que me prende aqui? Uma união sem amor e os montes de terra de dois bebês que nunca respiraram. Você fala com tristeza. O tempo que passou aqui sempre foi trágico. Houve lágrimas, mas também grandes paixões. Amor, tolice e arrependimento. Mas não são assim todas as vidas, as bem vividas? E o nosso plano, o sequestro no Lamas? É um banquete cristão? Sim, é uma noite maravilhosa. Uma bênção à colheita. Cheia de frutas e fogueiras, bebidas e danças. Folhões com mentes turvas e olhos brilhantes. É bom para nós. E o barco que vai levá-la para casa? Eu conheço o barco certo. E o seu capitão está cheio de ardor. Venha, eu te levo até ele. Esse capitão, quem é? Nada mais do que um garoto no seu 17º ano. Cheio de bravata juvenil. Um saxão? Daneses. Embora Edred os chame de exploradores, ele diz que estão aqui para roubar a Inglaterra. Alguns, talvez. Mas eu vim para ocupar um pedaço de terra. Não tenho tanto interesse em voltar para os invernos na Noruega. Noruega! Ah, deve ser linda, rigorosa e apavorante. E muito fria, o norte congelado. Tão fria que a luz suspensa nos céus. Uma estrada para as valquírias carregarem os guerreiros mortos para o seu banquete eterno. Um banquete eterno seria um fim feliz. Se precisa de uma mão firme no remo ou na espada, encontrou uma. Amém, valente! Que ouro e glória sejam nossos comes e bebe. Chegamos. Isso é um bordel. O nome do capitão é Holfor. Hollow, na minha língua. Conte-lhe sobre o novo plano e concorde com qualquer recompensa que ele exigir. Talvez precise convencê-lo. A relação estremeceu um pouco da última vez. Farei ele aceitar, por força ou persuasão. Esteja pronta para o meu sinal no Festival de Lamas. Rolou! Por favor, eu sou só um pobre irmão cristão, sem mais nada pra dar. Tem alguém na porta, Rolo. Oh, é aquela Una que eu pedi? Astrid me enviou. Ah, é mesmo? Presente de despedida pro homem que abalou suas estruturas, é? Não, eu vim buscar você. Pode esperar? Ei! Traça aquele lá chamado Rolo! Os homens do rei querem perguntar umas coisas pra ele. Não! Só um segundo! Bom dia, senhor. Entre.
Anda! Anda! Uma ajudinha aqui! Ganeses do caralho! Abram a porta! Saia! Agora! Venha comigo! Achamos seu acampamento, Danês. Seus amigos estão todos... Vamos pôr fim nisso. Não! Né? Acham que sabem beber? Vou te destruir! Não mentiu. Você tem ardor. E quem é você para Astrid? Só um amigo. Sou Eivor, do Clã do Corvo. Norueguês pela música da sua fala. Então precisa me perdoar. Os saxões sabiam do meu acampamento. Eu estava bêbado e deixei meus guerreiros para trás. Vá até eles, se precisa. Só me diga onde encontrá-lo. Temos muito a conversar. A nordeste daqui, perto da boca do rio. Siga-me ou venha quando puder. Saxões desgraçados! Rolo imprudente? Vou mostrar pra eles! Logo serei Rolo, o castrador! Ou Rolo, o gritão, se você não baixar a voz. Foi você que apelidou o Ivar de o desossado? Ouço falarem sobre suas façanhas ao redor da fogueira, mas o nome eu nunca entendi. Ele já era desossado antes de o conhecer. Agora seus ossos estão numa pira. É tudo o que sei. E o rei Alfred? Consegue imaginá-lo no cobertor de neve que Tyr manda para as nossas terras? Ficaria mais azul que meu pai nas noites que o hidromel está forte. Ele adormeceria na neve, com um cão para mantê-lo aquecido. Ah, isso me faz desejar os velhos tempos. Bons e velhos tempos. O que é isso? Por que estão amarrados? É pior do que eu temia. Tantos dos meus se foram. E o resto se pegando pelo pescoço. Eles acham que um membro do clã é um traidor? Lork e Gerhild estiveram a temporada toda ao meu lado. Não gosto de duvidar deles, mas levaram o meu pessoal e o meu navio se foi.
Se o traidor está vivo, vocês estão em risco. Vou falar com eles. Os inocentes não têm nada a esconder. Muito bem. Mas não deixe Loki cochichar mentiras pra você. Enquanto você bebi... Você tomou sua decisão? Pensando bem, talvez haja mais coisas a descobrir. Enquanto você bebia e se divertia, os saxões nos atacaram e esses dois tinham sumido do mapa. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã. Gerhild, né? Sim, irmã escudeira de Rolo. Eu o servi com orgulho e fidelidade. Você acha que eu o traí? Quem é você para Rolo? Sou sua escudeira, enquanto a Inglaterra e aquela bruxa franca não o desviarem do verdadeiro caminho. Nosso povo merece o melhor. Percebo inveja, mas de Astrid ou Rolo, não sei dizer. Não sabe de nada, seu enxerido. Me preocupo com meus camaradas daneses. Não encontrará traição aqui. Você não estava durante o ataque dos saxões? Eu estava caçando. Tem presas nas árvores ao redor e nosso povo precisa de carne. Qual era a sua presa? Coelho pro cozido. O favorito de Rolo. É tudo por enquanto. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu... Lork, sim? Qual é a sua história? Quer ouvir a minha história? Então me traz um caneco de cerveja e conversamos de igual pra igual. Senão pode ir à merda. Há quanto tempo sua espada serve Rolo? Fiz um juramento a seu pai. Se isso significa limpar a bunda de Rolo até eu morrer, que seja. E se Rolo morresse, o juramento estaria cumprido. Deve estar cansado de batalhas. Um dia comerei no salão de Odin, mas sem a mancha de desonra nas minhas mãos. Chegou a ver alguma coisa? Gerhild falando com o Saxão. Não consegui ouvir, mas não era nada bom. Tenho certeza. Por que eu acreditaria em você? Pode estar mentindo pra se salvar. Pergunta pra ela. Diz ser leal a Rolo, mas eu a conheço desde bebê. Cheia de despeito e ambição. Sempre foi assim. Onde estava quando os saxões vieram? Caçando coelhos, não? Eu já enchi o saco de cenouras e nabos. Daí eu vi Gerhild gritando e o circo pegou fogo. É o que preciso por enquanto. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao meu pai. Parece que os saxões não mataram todo o clã de Rolo. Talvez encontre evidências para avaliar as histórias. Falarei com ambos e verei se consigo encontrar evidências pelo acampamento. Parece um bom lugar para se esconder. Um lugar para esperar um ataque acabar. Enquanto você bebia e se divertia, os saxões nos atacaram e esses dois tinham sumido do mapa. Ninguém nos traiu, Aki. Gerhild é minha irmã escudeira e Lork serviu bem ao meu pai. Parece que os saxões não mataram todo o clã de Rolo. Você tomou sua decisão? Gerhild alegou estar caçando. Lork também. Coelhos. Ela raramente caça. Atira mal desde que éramos crianças. Sua irmã escudeira está com inveja. Acha que você abandona o povo dormindo com o inimigo. Ela sempre teve ambição. Mas aceitou minha liderança. Jurou pelo seu escudo. Lork disse que estava caçando, mas estão cheios de coelhos frescos. Por que mentiria? A menos que tivesse algo a esconder. Ele está cansado do juramento e com sua morte estaria livre. Ele ficou velho e fraco, mas serviu bem ao meu pai. Eu o libertaria sem derramamento de sangue. Chegou a uma conclusão definitiva? Sim. Quero ouvi-la. As duas escolhas me doem, mas quero a verdade. Gerhild o traiu. Não! Não é verdade!
Rolo, eu imploro. Morte vergonhosa em solo saxão sangrento. Ambos tinham motivo para trair seu Yao, mas somente um teve a frieza de fazê-lo. Espero ter escolhido bem, pois lhes negou um lugar no meu salão. Não pode haver banquete em Valhalla para um pérfido. Ela sempre foi invejosa, reclamando de todas as minhas decisões. Não há nada mais a ser feito, mas seus guerreiros podem estar vivos. Precisarei da sua ajuda quando estiverem livres. Tem um acampamento saxão com uma doca no Porto Alto. Talvez tenham sido levados para lá. Sempre soube que tinha algo errado com ela. O que você está vendo, Sunny? Me envolve das suas palavras tristes. Meu coração está batido. Vá, caça algo útil. Presos como galinhas. Banquete de tanques da ação! Valhalla nos aguarda! Minha espada trará o descanso! Que fez os seus ossos! Sigam meu pai! Devagar! Que vem,
Deus! Os homens estão livres. Agora vamos tratar sobre o sequestro. Seu braço do machado é forte, Rolo. Nunca duvide de mim, alimenta corvos, como esses reis escravos saxões. Você demonstrou grande lealdade aos seus. Seja fiel a isso, e seu nome e façanhas chegarão longe. Um bom conselho. Esse é o meu maior desejo. Se é renome que deseja, então me ajude agora. Tenho uma tarefa que fará seu nome ecoar pelos salões. Ah, conte. Preciso de alguém com um barco veloz para atravessar o mar com Lady Astrid até França. Outro plano de sequestro. Astrid é resoluta. Muito bem. Que nós dois triunfemos onde um fracassou. Você precisa de ânimo, seja quais forem suas paixões por Astrid. Nós tivemos o nosso momento juntos. Isso já acabou. Eu não vou decepcionar vocês. Vamos encontrar seus homens em Colchester, na noite do Festival de Lamas. Os olhos pela terra, meu amigo. Minha cabeça está girando. O que? O seu fim chegou. Para que sua semente caísse sobre a terra fértil e a cevada crescesse de novo. Não ligo para essa pompa pagã. Só há um deus aqui. O festival já começou. Tenho que falar com o Rolo sobre o plano. Seja meus olhos, Sunny. Minha cabeça está girando. Como está seu pessoal? Recuperados e prontos para o que a noite reserva? A traição de Gerhild os abalou. Poucos se surpreenderam. Só que seus atos nefastos tomaram um rumo tão brutal. Deixe isso para lá. Estamos prontos. Para o que der e vier? Aguarde meu sinal.
quando eu a abordar, Astrid. É a sua hora. Eu sou o seu machado, Eivor. Já vai cair a noite. Então será nosso momento de atacar. Estou pronta quando a hora chegar. Um segundo! Vamos derrubar o... Para trás, cachorros traições! A lei de Essex é nossa! Vai se danar! Ah,
vou desmaiar por puro temor disso tudo! Estamos seguros, acho. Não é? Ah, oh, que emoção! Meu coração disparou. Agradeça por ainda bater. Seus gritos atraíram metade dos guardas em Colchester para cima de nós. Eu queria fazer uma boa atuação. Meu pai sempre dizia que eu era uma boa atriz. Não vou negar seu entusiasmo. Você não se divertiu nem um pouco. Raptar uma princesa me empolgou, sim. Uma mulher luta bravamente contra seus raptores. Mas o que farão comigo agora? Minha virtude está se... Está feito. E tudo que se coloca entre mim e meu lar agora é uma faixa espumosa de ondas e sedimentos. Você se saiu bem, Rolo. Você e seu pessoal. Prontos para zarpar? O filho de Loki agita as águas entre os litorais. Precisaremos descansar enquanto aguardamos um tempo melhor. Cuidado. Os soldados de Alfred vão procurar por Astrid, mesmo se Birstan não o fizer. Agora não é hora para essas preocupações, Eivor. Vamos comemorar. Vamos servir hidromel. Birstan encontrará você a nordeste de Colchester amanhã. Você conseguiu tudo o que o meu marido prometeu, e mais. Venha me encontrar, se quiser, longe desses daneses alegres.
martelo. Preciso achar Pearson. Certamente está caçando de novo. Seu pai? Sim. Um estratagema digno do malandro Loki. Sua Idun raptada por nós, meros mortais. Sunin, seja minha guia. This I understand that you may broadcast from Lanchester. Preciso tomar cuidado por aqui. Preciso dos seus olhos, amigo. Calma, calma, velho cão. Tenha fé. Logo estaremos caçando. Pearson, Astrid disse que estaria aqui. Eivor, meu coração. Você que puxou o arco de Eros e me uniu ao meu verdadeiro amor. Seus tens perguntaram por que não está procurando Astrid? Eles perguntaram, sim. Eu disse que era inútil. Daí deitei no meu sofá soluçando e chorando. Um belo espetáculo. Pode não ser o bastante. O vento está suave em nossos rostos e estou longe das portas sussurrantes de Colchester. Venha, vamos caçar. Derlish, sur l'idée à faire un peu d'accord en chambre. Je vois la frère, mais soon as a fair. O que caçaremos agora? Javali, um animal majestoso, não acha? Movido por um fogo intenso, olhos flamejantes e presas afiadas. Já vi uma donzela escudeira bem armada montar um javali na batalha. Ela o batizou de Pelo Duro. Incrível e esquisito. Suas histórias são dignas de se ouvir. Não vamos montar nossos javalis, mas comê-los. Um banquete para a Álfida. Um banquete para sua amante? Pearson, se essa tramóia der errado, o rei Alfred removerá seu título. A nossa aliança seria inútil. Não tema, eu serei discreto. Vamos comer e cear no meu salão com alguns amigos e parentes. Lá que nossa amizade será selada. Logo depois do Lamas, as pessoas lá não me reconhecerão? Não, você é só mais um danês. E naquele caos, quem se lembra de algo além dos gritos da querida Astrid? As terras são suas. Confio na sua avaliação. E como está a Álfida? Ela é um tição. Nós reacendemos nosso amor como se fôssemos adolescentes. Até Elorait é uma adição bem-vinda. Um irmão mais jovem para mim, mas mais parecido com um filho. Ah, as coisas que eu poderia ensiná-lo. Ah, esse é o lugar. Os melhores javalis.
Vamos, a mesa não vai se pôr sozinha. Está doendo. Vamos bem, Eivor. Uma boa caça, Birstan. É o bastante para um dia. Nem meus tens ficarão com fome com o que pegamos. E eles são tão vorazes quanto lobos devorando minha carcaça. Talvez eles encham o saco, mas estou me divertindo. Eles são uma mudança a yaos hostis e políticas de merda. Você trouxe a todos nós felicidade, Eivor. E eu agradeço, do fundo do meu coração, cheio de alegria. Birstan, o romântico que buscou seu verdadeiro amor procurando no triste refúgio da memória e a encontrando lá. Lindas palavras, amigo. Lindas palavras. Venha, Percy, seu cão infeliz. Mal preocupou um javali. Eu não sei por que ainda não o demiti. Quais são seus planos para Essex e sua família? Há muita coisa nova nesse antigo casinho. Alfida mudou. A menina pela qual me apaixonei se esconde atrás de anos de sofrimento. E Elrich? Um rapaz sensível, mas com um coração forte como o dela. Sua proximidade faz bem para os dois. O jeito que ele me olha parece um pouco estranho. Olhos furtivos e abatidos, como um cão aguardando o chicote do dono. Isso me preocupa, honestamente. Posso ser tanto seu irmão quanto o amado da sua irmã? Dê um tempo a ele, Birstan. Ele teve a irmã só para ele a vida toda. Sim, sim. Mas diga, Eivor, você sucumbiu aos charmes do meu passarinho que partiu? Ela faz tremer só com o olhar. Está falando de Astrid? Não se acanhe. Não combina com você. Está com inveja, Birstan, depois de deixá-la de lado? É claro que não. Não podia estar mais feliz. Eu só pensei pelo bem dela. Quero dizer que me alegra ela ter encontrado uma chance de ser feliz de novo. Deus sabe que eu não podia oferecer isso. Mas são pensamentos soturnos e não deixarei que coloquem seus dedos frios em mim. Hoje comemos e festejamos. A família e o lar nunca moveram minha alma como a caça. Mas agora que minha Alfida está aqui, tudo mudou.
Kirsten, você me prometeu que nunca nos separaríamos, nem por um momento acordados. E você já se esgueira pra caçar? Pro banquete, querida. Temos uma grande dívida com nosso amigo em comum. Uma dívida que prometi honrar com cerveja e leitões. Irmã, você esqueceu onde está? Tenho direito a ser feliz, Ellery. Ou devo bancar a ama pra sempre, seu filhote ingrato? Feliz, sim. Mas você se humilha todas as noites agitando-se como esse joelho de porco. Olhe a língua, menino. Senão os dois dirão verdades. Que verdade tem a dizer? Que você voltou pra esse homem volúvel que abandonou anos atrás por uma franca? Uma mulher que ele pagou pro danês raptar naquele teatro no Lamas? Cuidado, menino. Ou aquele que você deixou apalpá-la e o levou para sua cama por nada? Toda essa que se está comentando. E ele ainda é casado. A esposa foi recém-raptada. E você não passa de sua... Eu sou a mãe do filho dele, seu moleque. Filho? Álfida. Por favor, menino, eu... Nunca perdoarei por isso. Nunca! Meu Lorde, ótimas notícias. Deus nos sorri nesse dia. Estrid foi encontrado pelos homens de Alfred. Tentam resgatá-la agora. Não deixarei essa trama se desfazer. Não há nada assegurado até partirem para a França. Vou consertar isso, e um dia te chamarei e você virá. Pode contar com isso, camarada. Eu te contar tantas vezes. Calma, não se inquiete. Ele me odeia. O que eu fiz? Plantones, ele também está perdendo. Me mostra o que tem adiante. Seja minha guia. Estrid tão perto da liberdade. Espero que não seja tarde. Rolo! Os homens de Alfred te acharam! Quê? Como pode? Lork, fique com Estrid. Proteja-a com sua vida. Se a pegarem, está tudo perdido para nós e Birsten. Venha, senhora. Não seria bom se a levassem de volta. Cuidado! Fodim, não! Entreguem a mulher, Daniel! Se a mulher é ferida, não lhe salvam! Vem cá, lá dentro, desgraçado! Protejam Westridge! Preparem o barco! Morre agora! Com prazer!
Prometi que a libertaria da sua vida em Wessex. Francia aguarda seu retorno. Agora vá com a bênção de Aegir. Sentirei sua falta, Eivor. Quando o inverno passar, o verão chegará e assoprará numa saia florida. Pois você é beleza e não definhará. Deusa Freya, me conceda esse dom. Venha. Cuide bem dela, Rolo Valente. E se você se ver nos litorais ingleses de novo, eu esperarei no meu salão. Ótimo. Estão bem. Birsten conseguiu o que queria. E Astrid vai para a Franquia. Tenho que voltar até Handvin. Mais uma. E só porque todos vocês têm tanto bom gosto. Agora essa.
Eivor. Em Essex, formei pares e também parti corações. É um jeito fácil de formar uma aliança. Mas vamos nos ater à guerra e diplomacia. Entendido. Obrigada, Eivor.